Boa noite a todos. Bom, começando mais uma live aqui, às 20 horas, mais um Baqueta na Fogueira. É isso, inaugurada mais uma live de sexta-feira. Já que a gente não pode sair pra balada, vamos fazer nossa balada em casa, né? Nossa balada baterística. Então é isso. Deixa eu compartilhar essa conversa aqui com o pessoal e já ir chamando a galera pra participar com a gente aqui. Certo? Andando aqui pra galera. Vamos ver aqui. Vou colocar o nosso amigo Augusto Silva. Boa noite Pri, boa noite Rodrigão. Salve Augusto! Salve, meu irmão. E aí, E Rafa? aí, Beleza? como é que tá? Tranquilo? Poxa, aqui, para o costume da gente, tá frio, bicho. Tá chovendo pra Frio? cacete. Você falou que tá o quê? Uns 23 graus aí? Nessa pegada, tá nessa pegada aí. Queria eu que Show. tivesse 23 graus aqui em São Paulo, cara. Em julho, já tá ótimo já. Bom demais, bicho. Que maravilha. Cara, queria te agradecer. Pessoal, conforme o pessoal for entrando, a gente vai batendo o nosso papo. Mas queria te agradecer muito, cara. Para mim é uma honra ter você aqui na conversa. Poxa, desde aquela vez que eu te vi, naquela Expo Pearl do ano passado, lá em Aham. Guarulhos, eu fiquei impressionado com o teu trabalho, com o seu play, com a tua habilidade, enfim. Eu achei admirável o jeito que você... Achei tudo, cara. O jeito que você toca, o respeito que você tem pela música brasileira, achei aquilo incrível, cara. Eu lembro exatamente o que você falou naquela oportunidade. Que Você massa. falou assim, meu nome é Augusto Silva, acho que você comentou do seu projeto, né, do Frevo Novo, e eu levo, você falou isso, eu levo a música brasileira e o frevo de Pernambuco, através do meu projeto, Frevo Novo, para todo mundo. Eu falei, cara, que doido isso. O cara pegou uma música super tradicional, um estilo super tradicional da música brasileira, traduziu isso pro instrumento que a gente ama e leva essa linguagem pro mundo, cara. Eu achei aquilo uma coisa mais linda, assim, meu. É um trabalho Que incrível que você massa. faz, cara. Fico feliz pra caramba. Então, Primeiro, eu que agradeço de estar aqui, pelo convite, né? Eu agradeço muito e fico feliz que você tenha gostado do meu trabalho, do nosso trabalho. E a gente sabe que é uma batalha grande, né? Vestir uma camisa dessa, da música brasileira, da música de um povo, da música de uma terra, né? E, porra, cada vez que você encontra um cara feito você, que elogia, que gosta, que curte o trabalho, porra, isso aí só serve de alimento, de alimento para a alma, de incentivo. E aí eu fico legal. feliz. Já começo a live feliz demais. Obrigado, Rafa, pelo Que bom, convite. cara. Imagina. Espero fazer por onde e agradar todos que estão aqui. Boa noite a todos vocês. Vamos bater um papo massa sobre trabalho, sobre música, sobre Augusto Silva, sobre começo de carreira, sobre frevo novo, sobre frevo, sobre a minha música, sobre a minha alma. Espero agradar a todos. Vamos embora. Maravilha, cara. E é inspirador, meu. Para fechar esse início, é inspirador para os bateristas especificamente, porque a gente ainda vê uma tendência muito forte, assim, da pessoa que começa a tocar, querer tocar um determinado estilo. Uhum. E até eu comentei na postagem que eu fiz da nossa foto, que o meu professor aqui, o Fabiano Manhas, ele bate Uhum. muito nessa tecla. Fala, meu, você tem que aprender todas as linguagens, cara. É isso que vai Não, te trazer riqueza, né, ao se expressar, né, nessa arte que é tocar
bateria. E o seu trabalho é um dos que inspira a gente, cara. A abrir a cabeça, a estudar outras coisas. E eu vou te Massa. falar, não é fácil não, cara. Comecei a estudar, não tem a ver com o frevo, mas é um outro estilo brasileiro que é o baião. E, Aham. cara, é um desafio, cara. Assim, você sair da caixa, da zona de conforto, é uma coisa muito doida. Exatamente. A música brasileira é muito foda, né, velho? A música brasileira é muito foda, porque é tudo muito difícil, né? Você vê aqui em Pernambuco, a gente tem frevo, a gente tem baião, a gente tem maracatu nas suas diversas modalidades, né? A gente tem o cavalo marinho, a gente tem a ciranda, tem o coco, tem o chachado, o shot, Coco. né? Então, a música brasileira é riquíssima. Tá aí para quem quiser estudar, né? A gente vê hoje, e uma coisa que me incomodava muito era não ver frevo, não ver baião, não ver chachado, shot, as coisas daqui no YouTube. E o Nossa, frevo novo, alguns filmes de frevo novo, tem a ver com essa coisa, esse incômodo que eu tinha de não ver o frevo no YouTube. Então hoje já tem coisas de frevo no YouTube por causa desse projeto que a gente faz, né? A gente vê que os meninos eles se interessam muito pela música americana, né? E de cada 10 meninos, eles se interessam pela música americana. Nada contra, tem que se interessar mesmo. Mas tem que se interessar também pela nossa música, pela nossa verdade, pela nossa alma, né? Há um tempo atrás, Dennis Chambers esteve aqui e ele escreveu na revista, ele falou para um jornalista que ele ficava muito triste quando chegava no Brasil e cada vez mais os bateristas queriam tocar como americanos, né? Então isso entristecia ele, sendo que a gente tem uma música maravilhosa, vasta para estudar e para tocar, né? Então exato. o Frevo Novo tem o projeto Augusto Silva e Frevo Novo e tocando frevo com Augusto Silva. Isso é basicamente uma forma de incentivar as novas gerações a tocar a música brasileira, não só o frevo, mas o baião, o shot, o chachado, tocar a música pernambucana e mostrar para o mundo. Hoje, a minha maior, como é que eu vou dizer, o meu maior intuito é levar o frevo para o mundo a partir da bateria. Porque, como você sabe, eu já viajei o mundo inteiro com a Spock Frevo Orquestra, mas eu viajei o mundo inteiro a partir da orquestra. Eu era o baterista da orquestra. Hoje, a minha batalha, a minha luta é correr atrás desse trabalho, botar projeto, correr atrás e levar o frevo para o mundo a partir da bateria, ensinando os bateristas a tocarem frevo, do jeito que a gente toca aqui em nossa. Recife. Tá? O... Você tem um outro projeto, então, além do Augusto Silva e Frevo Novo, até aproveitando o gancho, falando assim do teu começo de carreira e tal. Como é que você começou e como é que você chegou nesses vários projetos que você tem hoje? Como é que foi essa trajetória? Uhum. Veja, eu comecei a carreira tarde. Eu comecei com 18 anos. Eu venho de uma terra chamada Nazaré da Mata, que é a terra do maracatu rural, maracatu de baque solto, né? O meu avô era caboclo de lança do maracatu de baque solto, né? Então na década de 70, com o êxodo rural, as dificuldades que a minha família enfrentava na época, eu nasci em 72. Então, a partir do momento que eu nasci, a minha família teve que vir para Recife para ver se conseguia melhorar de vida, alguma coisa desse tipo, né? E eu fui morar numa terra chamada Jaboatão dos Guararapes. Passamos Sim, 15 anos lá, conheço. morando e veio o metrô. Então indenizaram todas as casas e tal, e a gente teve que se mudar. Eu vim morar na Terra do Frevo, que é Olinda, né? Vim morar num bairro chamado Peixinhos, que é um bairro que tem suas dificuldades, né? Sociais, mas que tem como é que eu vou dizer, uma efervescência cultural muito grande, né? Tem A o Daruê riqueza Malungo, cultural, né? Que legal. tá entendendo? Tem o Daruê Malungo, que foi motivo de experiência para Chico Sainz e Nação Zumbi, né? Que E, legal. e eu tive a sorte, eu sou um cara de sorte, muita sorte, né? Então eu tive a sorte de morar perto de um colégio chamado Cônego Jonas Taurino, onde existia a banda chamada Banda Juvenil Pernambucana, a banda do Colégio Jonas Taurino, né?
Nessa banda, o maestro era o professor Geraldo, o primeiro anjo que Deus botou na minha vida, né? Porque no ambiente que eu estava vivendo, era propício a ser um traficante, a ser um bandido, ser coisa, seguir por maus caminhos, né? Então, esse Sim. professor... Então, quando eu vi essa banda, eu saí correndo para ver e tal, não sei o quê, e pedi para minha mãe me matricular para que eu tocasse na banda. Não sabia que instrumento eu queria tocar, mas eu queria ser músico, eu queria tocar, né? Então, a minha mãe me matriculou no primeiro ano, eu desisti, que eu queria ser jogador de futebol. Me Nossa, matriculou no totalmente segundo diferente. ano, eu desisti de novo, queria ser jogador de futebol de novo, né? Finalmente, no terceiro ano, eu enveredei por essa carreira de músico. O meu primeiro instrumento foi saxofone. Eu tocava sax tenor. Eu queria tocar sax tenor, no caso, Nossa, cara. né? Entendi. Então, o colégio era muito precário, né? O colégio era muito precário. Tão precário que eu dividia o instrumento com outro amigo, né? E aí eu gosto sempre de contar que um belo dia faltou energia e a galera tocando e tal, tocando bolero, tocando chachado, shot, forró, frevos, né? Tava E aí uma eu disse, salada musical lá. ali. E aí eu não mandava nada no saxofone, né? Eu estava começando a estudar o saxofone, fazia 3 meses. Então, eu disse, bicho, deixa eu tocar na bateria aí. Então, eu me lembro como se fora hoje. Maurício, o baterista, chegou e disse, toque. A bicha, eu toquei samba, bolero, chachado, forró, mambo. Tudo muito feio, horrivelmente feio. Que era um cara que nunca tinha visto uma bateria de perto. Nunca tinha sentado numa bateria para tocar. Mas eu percebi naquele momento que o meu instrumento não era saxofone. O meu instrumento era bateria, velho. Sabe? E aí corri, falei com o professor Geraldo. Ele foi reticente. Ele não queria que eu trocasse de saxofone para bateria, porque baterista tinha uma porrada de pirralho querendo ser bateria. E tava Nossa. faltando saxofone na banda, né? E aí, Que e isso? Isso aí, é a coisa mais rara do mundo, cara. Como é que tá sobrando exatamente. batera e faltando saxofonista, cara? Que doido isso, né? E aí ele aceitou, depois de muito aperrear, ele aceitou que eu ficasse estudando bateria. E eu estudei os ditados, as divisões com o Maurício, né? Nessa banda, era inevitável ter que ler. Não era uma banda marcial, era uma banda musical. Tinha trompete, trombone, tinha baixo, já baixo e tuba, né? E a Tipo uma big percussão. band mesmo. Tipo uma big band mesmo. Quase uma. Tá. Exatamente. E aí, esse professor, Geraldo Santos, ele não fazia só músicos, ele não formava só músicos, ele formava homens, pais de família, né? Ele inevitavelmente o cara virava gente, ele saía daquela ociosidade que circulava o colégio e ele passava a querer ser músico, né? Então, Incrível. o meu começo foi basicamente esse aí, da escola Cônego Jonas Paulino. E eu tenho o maior orgulho do mundo de dizer isso. Meu primeiro professor, mestre, foi Geraldo Santos, que me deu a mão e me tirou da ociosidade que eu estava, do perigo que eu estava, né? Eu costumo dizer que ele foi o meu inclusor social, né? Nossa, Ele que me incrível, incluiu cara. na sociedade como cidadão, sabe? É isso. E incrível essa. Você falou, não, tudo bem. Era talvez num pedaço, num bairro que não tinham tantos recursos, você dividiu o instrumento e tal. Mas é legal esse senso, esse espírito, essa riqueza cultural, esse incentivo, né? Que Exatamente. hoje tem, mas é uma coisa mais tímida, assim, né? Uhum. É muito bacana você já ter esse contato com a música desde pequeno para você desenvolver vários aspectos, não só a questão do instrumento, da musicalidade em si, mas da interação em grupo, acho que acima Exatamente. de tudo, e da formação social, né? Formação humana, que é uma coisa que Exatamente. falta também, é uma coisa muito completa, né? Perfeito. E cara, que doido, você sentou assim do nada, você nunca tinha tido contato com percussão e Não, aquilo foi muito não. espontâneo, você sentou e tocou vários estilos ali. Exatamente.
Eu lembro que quando eu era criança, eu escutava uma música e automaticamente eu tinha um vício que eu ficava assim, com o dedinho fazendo o chimbal, a caixa, e eu imaginava o pedal. Então eu acho que essa coisa já foi me dando assim uma certa coordenação motora de quando eu imaginava uma bateria na minha mente e quando eu cheguei na bateria era exatamente aquilo que eu pensava, né? Então eu acho que isso me ajudou muito. Eu toquei tudo feio pra cacete, mas ali eu descobri que era o meu instrumento. Foi ali que o bichinho da bateria me picou. Foi ali que eu comecei a ingressar pelo mundo da bateria. E, no caso, eu comecei a tocar surdo, pandeiro, ganzá, coisas de pele. Eu não queria tocar porque minha mão doía, né? Eu não conseguia tocar coisa de pele. Mas surdo, ganzá, pandeiro, agogô, cowbell, essas coisas, tudo eu tocava. Então eu comecei a estudar bateria com o Maurício e Eduardo Bola. Então, a partir daí, foi que começou a andar a minha carreira como baterista. Né? O professor Geraldo, como baterista, E ali você já decidiu que você queria ser músico profissional mesmo. exatamente. O professor Geraldo, Entendi. ele é baterista também, o maestro era baterista também, e ele me Uhum. ajudou. Ele foi o Ah, cara que, assim, bicho, você tá comigo agora. Você vai ser baterista, você vai ser músico, sabe? E eu tenho já a maior pegou ali gratidão. pra criar já, né? Exatamente. Cara, foi muito louco porque você já entrou, assim, no português, tá? Já foi sem massagem mesmo, né? Porque não foi aquela coisa assim, não, a gente vai aprender os rudimentos, a leitura. Não, você já entrou numa coisa de big band mesmo, então você já começou ali, prática musical, leitura, vários estilos, foi um negócio meio que goela abaixo ali, né? Vai tudo de uma vez Exatamente. e E eu acho que é o costumo melhor dizer que aprendizado, né? ali no Jonas Taurino foi justamente a minha base. A base foi toda ali. Porque a gente tocava Luiz Gonzaga, a gente Nossa, tocava legal. Jackson do Pandeiro, mas a gente também tocava Beatles, a gente também tocava Rolling Stones, né? Nossa, que incrível, cara. A gente tocava Raul Seixas, né? Bom. Então foi uma base muito boa, porque quando eu saí para tocar na noite, eu já saí com o repertório na cabeça, sabe? O que tocava da noite, o que tocava nos bares, né? Saindo da escola, eu comecei a tocar junto com o professor Geraldo na orquestra dele, né? Então já comecei a tocar profissionalmente com ele nos palcos de Boa Viagem, do Carnaval, sabe? Nas, Na- nos bares e tal. E foi daí que eu conheci um cara chamado Cláudio, que tocava trompete na época. Hoje ele é baixista. Hum. Tocava trompete. Ele me levou para tocar com uma banda de um cara chamado Amaro Rocha, que era da Sinfônica do Recife e tal. E aí esse cara tocava em trio elétrico, tocava em tudo que é bares, tocava em tudo que é palco e tal. E eu sou um cara, a minha formação como músico, como baterista, eu tenho uma formação da noite. Eu sou forjado dentro da noite, dentro dos bares, dentro dos estúdios, dentro dos palcos, sabe? Então eu não tive essa formação acadêmica, essa coisa de saber todos os rudimentos, né? Eu não sei as palavras técnicas, o six-stroke roll, paradiddle, dido, invertido, as coisas. Essa coisa, eu não sei nada disso. Então, quando um aluno chega e diz, professor, como foi aquele six-stroke roll que o senhor fez? Eu digo, onde? Me mostra onde foi, né? Pô, Então, mostra aí que eu te mostro. Então. né? Então, quando ele me mostra o que é, rapaz, é isso aqui, ó. Eu chamo isso de cestina. Que six-stroke roll é nada mais que uma cestina, É uma cestina né? em toque duplo, né? Então é essa coisa. Eu sou um cara forjado na noite, na vida, nos bailes da vida, né? Que é o E melhor aprendizado, né, cara? Aprendizado na prática. A exatamente. teoria te dá uma base, enfim.
Mas só quando você tá ali na guerra mesmo, você aprende, cara. Assim, Exatamente. até que a gente fala, uma coisa é o baterista que tá dentro do estúdio, que tá dentro do quarto, que tá dentro da escola e tal, e o outro é o cara que ele vai pra guerra mesmo, pra noite. Vai tocar, vai gravar, vai produzir e tal. Que é uma outra pegada, né, cara? Eu acho que nada Exatamente. melhor do que a prática mesmo. Né? Você já saiu com uma Exatamente. formação Aham, muito densa, né? E aí você complementou isso com a experiência prática. aham. E teve também as coisas das dificuldades da vida, né? É, Sim. eu, eu costumo dizer que eu comecei a ler um livro de trás para frente, né? Eu, eu arrumei esposa na, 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 na hora que não deveria arrumar, eu arrumei filho na hora que não deveria arrumar, sabe? Então, eu tive que virar homem com 22 anos de idade. Praticamente um Caraca. menino. Eu tinha obrigações de homem. E eu não queria deixar faltar nada. Então, ou eu estudava, ou eu tocava para botar o dinheiro dentro de casa. Sabe? Para pagar a alimentação, para Uhum. pagar o leite do meu filho mesmo. Sabe? Então, ou eu estudava, eu ia para a faculdade fazer toda a parte acadêmica, ou eu ganhava o dinheiro é, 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 e botava em casa, sabe? Era isso que Ficava acontecia. naquele dilema, né? Uhum. Exatamente. Então eu E, preferia, e você eu falou. tinha o imediatismo de pegar, receber o dinheiro, e organizar minha vida e tocar a minha família para frente. Eu tinha essa coisa, né? Então, a parte acadêmica eu deixei para segundo plano. Eu sempre quis me informar, porra, saber. Acho lindo os caras falando, bicho, aquela pegada tradicional Grimp, o Matt Grimp, como é que eu vou dizer, o Moller Technique. Ah, American, Technica Moller, American Grip, French Grip, né? exatamente. Infelizmente, eu não sei, ou felizmente, né? Porque, inevitavelmente, eu tive que descobrir uma forma de tocar minha. Então, Exato. Acho que isso é o mais importante, né? tá Você entendendo? Então, desenvolveu a sua identidade, né? exatamente. Então, o que é que eu fazia? Quando eu escutei o primeiro baque de maracatu na minha vida, foi no Pátio de São Pedro, né? E eu escutei uma chamada de maracatu do baque do Estrela Brilhante, que eu procuro o um até hoje. Eu cheguei para tocar e estava o Estrela Brilhante se apresentando no Pátio de São Pedro, né? E, bicho, aquele rulo de mais de 60 tambores, assim. Nossa. A Aí eu digo, orquestra de cara, maracatu, que porra é? sensacional. Eu falo agora e, no momento, eu consigo me transportar para lá, me teletransportar para lá, Nossa. para o momento que o menino Augusto Silva estava vendo esse maracatu começando. Então o cara dá aquele apito. Pum, pum, Aí eu digo, caralho, bicho, o que é isso? Isso foi uma porrada no meus peitos, que eu disse assim, bicho, é isso que eu quero. Eu quero tocar a minha música, cara. Já que eu não sei tocar a música americana, a música francesa, a música alemã, eu quero tocar a minha, eu quero me envolver com a minha alma, com a minha verdade, com a pureza da minha cultura, sabe? Então, é Nossa, que isso. animal, cara. Eu sou forjado dentro disso aí, bicho. Eu tenho uma facilidade, na hora das brincadeiras, eu tenho uma facilidade de imitar os amigos, né? Na hora das É. brincadeiras. E eu tenho essa mesma facilidade de assistir um cara tocando e ter a facilidade de aquilo ali. A forma de pegar na baqueta, a forma da pegada, a postura, sabe? Eu sempre tive essa facilidade, né? Então eu tinha que me virar da De forma assimilar que sempre o eu. movimento. Como? De assimilar o movimento, a pegada, enfim.
muito mais Exatamente. pela prática, né, pela Exa- observação do que pela teoria propriamente dita. Exatamente. Exatamente. E eu fico assim, assistindo os workshops e as lives desses caras, esses grandes, né? Kiko Freitas, Cuca Teixeira, Carlos Bala, o Fabiano Manhas, esses caras Acho que o que Carlinhos Bala tá até aqui. Ele entrou, não sei se ele tá aí com a gente, sabem. mas ele tá assistindo a gente aí. Pô, puta honra, meu. Carlinhos Bala tá aqui, cara. Que Beijo foda grande para mesmo, meu. você, meu. Isso é, Nossa, isso é uma grande beijo aí, cara. Bala é um dos músicos e pessoas mais lindas que eu conheço na vida. Esse é verdadeiro mestre, né? E é uma Então, fera, né, cara? totalmente. Porra. Então, quando eu assisto esses caras tocando, eu digo, porra, que coisa linda. E eu, inevitavelmente, de tanto assistir esses caras, eu vejo que eu estou pegando na baqueta da forma certa. Eu vejo que eu explico uma coisa do meu jeito, mas é o mesmo que ele está dizendo, sabe? Então, isso me deixa feliz. Isso é uma coisa que eu agradeço muito a Deus, sabe? A coisa de ter colocado pessoas na minha vida é, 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 que me ajudaram. E agradeço a Deus pelo talento que ele me deu mesmo. Porque se fosse por estudar, eu nunca peguei numa baqueta para estudar, velho. Eu praticava, que é muito diferente de estudar, sabe? Praticar é uma coisa, estudar é outra. Eu sonho um dia poder estudar o meu instrumento. Porque até hoje eu nunca Nossa, consegui estudar, sabe? que doido, né? Instrumento difícil do cacete, velho. Muito difícil. Cara, às vezes, confessar que tem uns dias que desanima, cara. Porque essa coisa do estudar mesmo, a coisa maçante, aquela coisa engessada, 10 minutinhos de pad, aplicar o rudimento no Exato. kit, independência. Tem uns dias que dá vontade de sair dando bicuda na bateria inteira, cara. Acho que todo baterista tem esse sentimento. E nada Exato. mais gostoso do que, acho que você fala do praticar, assim, é você ter uma liberdade ali. Fala, meu, hoje eu Uhum. vou tocar o que me der na telha, cara. Vou tocar uma música, vou, meu, fazer qualquer coisa aqui, um groove, uma coisa livre aqui. Acho que Uhum. isso é o mais gostoso, né? Até pra dar uma quebrada, Totalmente. pra ter esse lance do equilíbrio aí. Eu acho, assim, eu acho que uma das coisas que me ajuda muito é justamente o que eu escuto, sabe? Uhum. As coisas que eu escuto, porque, como é que eu vou dizer, sem ser chato? Veja, eu não escuto disco de baterista, não. Assim, Não mesmo, cara? eu não escuto disco de baterista. Que doido, meu. Tipo, se tiver um disco de um baterista que seja frase, ele aparecendo o tempo todo, isso não me interessa, não me diz nada. O que me inspira, desculpa, eu não estou querendo ser chato, não, mas o que Não, mas... verdadeiramente me inspira é escutar Astor Piazzolla, é escutar Dominguinhos, sabe? Você vê que os bateristas da década de 20, 30, 40, Papa Joe Jones, não era frase de bateria desvariada por todo lugar. Era música o tempo todo. Não. Era groove, né? Você vai ver a banda de Steve Gadd, é groove, mas quando diz assim, agora é o velho que vai fazer um solo, aí é a hora de aparecer, sabe? Aí é a Eu acho. fritação mesmo, né? Que ele vai colocar o Exatamente. talento máximo dele. Exatamente. Essa coisa do baterista é, é, é o cara da banda, é Augusto Silva e Frevo Novo. Então, eu tá tocando muito o tempo todo, eu não gosto não. Não gosto não. Eu gosto de tocar para música, com a música, de lado da música, É isso. tanto que a música me pede. Talvez eu tenha adquirido isso por tocar tanto na noite, sabe? Isso deve ter sido uma coisa que eu aprendi inconscientemente tocando para música, sabe? Então, quando eu escuto um disco de baterista que ele faz 4 frases num giro, eu já digo, porra, tá demais. Já cansou. É muito, né? É coisa. Tem que saber bedosar.
Acho que o que você colocou aí é um ponto bem importante, assim, é você entregar o que a música pede, entendeu? E Exatamente. o que a música, o que o grupo, o que o contexto ali, o que a harmonia pede, cara. Exatamente. Até fazer um paralelo. Tem um baterista que eu gosto muito que é o Chad Smith, do Red Hot, e ele tem um projeto solo dele, que ele leva o nome dele, que é o Chad Smith e o Aham. Bombastic Meatbats. Mas ele é um cara que ele tem o groove como uma característica também. Ele é um cara doido, ele frita, às vezes ele Sim, faz umas viradas e tal, tem o momento dele ali, beleza, mas ele é um cara do groove. E é exatamente isso. Ele coloca o que a música pede, o que o contexto pede. Eu acho que esse é o bom músico, esse é o cara. Ele sabe entregar o que a música pede. Então, uma história que eu já ouvi várias vezes. eu Ah, acho. o Phil Rudd do AC/DC é um cara ruim? Não, ele é um cara simples. Se ele começasse a fritar lá, não ia ter nada a ver com o contexto. Ringo Starr, a mesma coisa. E por aí vai. Tem dois casos aqui. Eu acho que é isso, assim, é você saber. Esse é o bom músico, esse é o bom batera. Né? É você Exatamente. entregar e saber dosar, saber equilibrar. Exatamente. Eu tive a Né? oportunidade de ver Steve Gadd tocar, assim, sei lá, umas 4 vezes. E o cara toca groove, Nossa. toca uma levada, que a levada já é difícil pra cacete. A levada que ele já vem fazendo já é difícil pra cacete. E aí rola um tambor, velho. Cara, como foi que ele conseguiu colocar aquele tambor, uma notinha ali naquele meio, que me chamou tanto a atenção, velho? Porque eu acho que você gastar munição é prejudicial para a música, sabe? Você está Exato. gastando munição o tempo todo e eu sou aquele cara que eu gosto de chorar, pô. Eu gosto De de tomar meu emocionar, né, vinho, cara? eu gosto de tomar meu vinho escutando aquela música, aquele baterista maravilhoso que está tocando ali aquela vassoura, aquele tambor que vem do nada, sabe? Eu gosto de. Putz, que tambor foi esse aí que ele botou agora aí, dos caralho, sabe? Eu conheci um cara chamado, não sei se você conhece, André Sicarelli. É um grande baterista francês. Se você não conhece, pesquise. André Sicarelli, Vou o nome pesquisar. dele. Ele já é, Vou pô, anotar ele já, aqui. já deve ter 70, já deve ter uns 70 anos, 70 e poucos anos. Meu irmão, eu encontrei esse cara num festival chamado Marseille Jazz Festival. Então Nossa. eu não conhecia a música dele. Então eu fiquei para assistir. A banda era simplesmente ele na bateria, no baixo era Esperança Spalding, né? E cantando Milton Nascimento e um pianista que eu não lembro o nome hoje. Acho que travou um pouquinho aqui. Pera Pô, aí, voltamos. Pronto. agora, Tava, só retomar. eu parei. Tava o André Scarelli, Milton Nascimento, tava o. Esperança Spalding de baixo, essa era a banda, né? Nossa. Era um Só. super grupo, né, que os caras formaram. Então o cara começou a tocar, eu digo, putz, meu Deus do céu, o que é isso? Eu fui lá falar com ele e disse, professor, me perdoe por não conhecer o seu trabalho, mas hoje o senhor acaba de ganhar um fã número 1, né? Aí ele olhou para mim e disse, mas eu já lhe conheço já. Você toca na Nossa. Spock Frevo. Cadê o seu Olha que pai? doido, cara. Ele perguntou por Adelson, que toca comigo, cara. O Adelson Silva, né? Que, inclusive a gente tava falando dele, foi o que? No domingo, que tava. Que eu falei, ó, tô vendo a Jazz Sinfônica aqui na Cultura, que era o Maestro Spock, né? Com a Exatamente. Jazz Sinfônica, e o Adelson na batera, cara. Esse é simplesmente o papa do frevo. Esse cara reinventou a forma de tocar frevo na caixa, né? A gente costuma dizer aqui que existe o frevo, a levada do frevo, antes e depois de Adelson, né? O cara é É, o marco do frevo exatamente. na batera. Meu, que doido. Eu fiquei impressionado com o play dele também, cara. Ele é Muito impressionado. fantástico, ele é Como eu fantástico. fiquei com o seu, assim. Eu não Que eu sei se eu estou confesso que conseguindo, não. eu. Desculpa. É tocar parecidinho com ele.
Acho que tá pau a pau ali, cara. Acho que tá pau a pau. Não, mas o que me impressiona, assim, a gente conhece o frevo daquela coisa marchada na caixa, o rufo, tal, daquela coisa do carnaval mesmo. Você Aham. fala que você traduz isso para o instrumento, cara, você trazer essa linguagem pro distribuir aquela porrada de tambor e prato e tal, e você ainda tem uma coisa do jazz ali, né? Da influência do jazz, se mistura outros estilos e tal. Aquilo que me impressionou, cara, né? Talvez Exatamente. porque acho que eu tenho a cabeça um pouco fechada, se preciso, obviamente, estudar mais estilos, abrir e tal. Mas até acho que eu me senti um pouco como você se sentiu quando você foi ver o André Scarelli tocar. Eu olhei aqui e falei, Exatamente. caraca, mano, Aham. que coisa louca, assim, meu. Foi meio que um divisor de águas. Cara, é o que eu falo, assim, é inspirar e abrir a cabeça e olhar outros estilos. A gente fica muito com a coisa do rock, ou o que a gente gosta, enraizado, e deixa de olhar outras coisas, cara. Navegar em Aham. outros mares, aí, enfim. Veja, isso que você está me falando, me falando aí, para mim é uma vitória do cacete, velho. Porque a intenção é justamente essa, é mostrar para as pessoas que não conhecem o frevo a passarem a conhecer, a gostar e a curtir, a tentar estudar da forma que aconteceu com você, sabe? A gente tem aqui, voltando a falar do cara de sorte que eu sou, quando a gente fala de baterista de frevo, a gente fala de Adelson Silva e Augusto Silva. É muito pouco isso. Sendo que, Eu conheço dois. Eu conheço você e o Adelson. Assim. exatamente, sendo que eu tive a sorte de conviver com o maestro Melo, que tocava caixa e lia, tocava tubo, tocava bombardino, sabe? Eu convivi com o Geraldo, que era outro cara que tocava bateria pra cacete, tocava frevo como ninguém, lia tudo, sabe? Raminho, seu Júlio, sabe? Então a gente tem que divulgar esses caras. Como eles passaram e não deixaram nada, não ficou nada de registro, de livro, de coisa nenhuma. Então, o que eu quero botar na cabeça da galera, inclusive na Dia Delson, é que tem que deixar um livro com esse sotaque deles. Sabe? Com essa linguagem, com essa identidade, né? Até tava Exato. lembrando que eu vi essa semana que o Kiko vai lançar um de. Já lançou, mas acho que vai Isso. sair ainda, né? Lá Uhum. pela Free Note lá, que é baião, samba, enfim, tem vários métodos, né, e tal. Música brasileira, né? Você, já indo um pouco adiante nas perguntas, eu ia perguntar agora do frevo novo e tal, mas você pensa em lançar uma coisa escrita, assim, tipo uma obra sua, Sim, solo, com junto com a certeza. Delson? Com certeza. Eu já tenho um livro formatado. Já está no papel esse livro. Pô, que Falando legal, cara. frevo, falando da levada do frevo, falando do sotaque de Adelson. Esse sotaque que Adelson descobriu, sabe? Porque se você tem. Deixa eu botar o pé aqui no bumbum. Se você tem a clave do frevo, é frevo. Então você vai preencher tudo da forma que você quiser. Tem a clave, é frevo. Agora, a forma que Adelson preenche, que ele descobriu, é dele. Porque todo mundo aqui tocava frevo, toca frevo, com o rulo fechado, o rulo de 9. Uhum. E ele não, ele toca com o rulo, o último rudimento, ele toca uma cestina, que muitos chamam de six string roll, que é six string roll, Sim. né? Quando eu vou explicar a levada do frevo, eu explico a levada da seguinte forma. Eu divido em dois grupos de divisões. 12 semicolcheias e a cestina. Só que as primeiras 4 semicolcheias, primeiro grupo de 4 semicolcheias, eu acentuo a primeira semicolcheia e a quarta. O segundo grupo de 4 semicolcheias eu acentuo a terceira. O terceiro Então grupo tem de um. semicolcheias
eu acentuo a segunda. Então fica. Tac-tic-tac-tic, tac-tic-tac-tic. Tac-tic-tac-tic, tac-tic-tac-tic. Fica isso. O segundo grupo, que é a sextina, As cestinas. ele não faz a sextina alternadamente. Tagadagadaga, tagadagadaga. Ele não faz isso. Ele faz direita, direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda. Então, sextina. Taqui-qui-tá-taqui. Taqui-qui-tá-taqui. Taqui. Espera que cortou um pouquinho. Esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda. Ah, ele faz fazendo o six-stroke roll, é o rolo de 6 toques, né? Que são sempre com 6 notas executadas em toques duplos, né? Exatamente. E aí, com isso, ele consegue fazer uma sensação, uma também. Isso. Sendo que Opa. a levada do frevo é essa. Você vai entender. Qualquer pessoa, qualquer músico que esteja no nível intermediário ou já profissional, ele vai entender e vai tocar a levada do frevo. Isso é uma coisa. Agora, entre tocar a levada do frevo e tocar o frevo com propriedade, com sotaque, e aí tem que... É outra aula, né, bicho? Aí tem uma estrada pela frente. Porque você tem que atacar junto com os metais, sem perder a levada, sabe? É uma coisa que... Espera que cortou um pouco, deu uma travadinha aqui, Augusto, desculpa. Só pedi para você repetir esse final aí E agora? Da questão da levada. Agora melhorou. Aí, beleza. Então, aprender a levada do frevo é uma coisa. E tocar o frevo com sotaque, com a propriedade que se tem que tocar, aí tem que comer farinha, tem que comer feijão. O buraco é muito mais completamente diferente, né? Sacou? Ah, com certeza, cara. Você E isso eu digo, não você fala com samba, com jazz, né? Acho que o negócio é ouvir muito né, para você ter essa referência, né? Ó, o Carlinhos falou aqui, Carlinhos Bala. Além disso que tem um segredo que não dá para escrever. Ô Carlinhos, depois você conta pra gente na DM aí, então, que agora eu fiquei curioso, cara. Exatamente, tem um segredo para escrever. É justamente a vivência. A vivência. Isso não vai para partitura nenhuma. É exatamente o que o Bala está falando aí. Não vai para partitura nenhuma. Isso que eu falo não é só com frevo que eu estou falando. Por acaso eu toco frevo e estou me referindo ao frevo. Mas isso aí é com samba. Como é que eu vou no samba que Theo Lima toca, bicho? Eu vou reproduzir, eu vou resolver. Eu vou resolver o problema. Vamos lá. Sim. Sabe? Se eu for louvado, eu vou voltar pro meu cerrado. Massa, vou resolver. Agora, com o sotaque, a propriedade, isso aí é outra coisa. Justamente, eu acho que é o segredo que Bala fala, né? Tem um segredo que não vai é a vivência. É o jeito, é a vivência, é o tempero. Acho que eu pensei numa coisa aqui, mesmo que você pedir para um americano tocar samba na bateria, cara. Sabe? Ou até mesmo frevo. Qualquer estilo brasileiro, assim. Acho que só quem vive a cultura mesmo. Lógico, isso tá enraizado em você, é uma coisa intrínseca. Que você vive isso. É a tua essência, né? É a cultura do teu estado. Então isso já tá dentro de você, cara. Como aqui, sei lá, São Paulo, Rio, a gente tá muito próximo do samba. Enfim. Pô, talvez pra gente, pros brasileiros, seja um pouco mais difícil tocar um shuffle, ou mesmo um jazz, talvez, do que para um americano. Exatamente isso. Acho que essa troca aí. É tão difícil pra gente tocar um shuffle como um americano, que a estrutura a gente entende. Né? Aquela levada tercinada, etc., com a nota fantasma ali e tal.
é, na mão esquerda, tal, tem que fazer acentuação, né? Tem que dar essa dinâmica no chimbal e por aí vai. A gente entende a estrutura, mas é o que a gente Exatamente. brinca, né? Aquele tempero, o samba lelê, aquela coisa ali que o cara não, que a gente não tem, o que o cara não tem para tocar o que é da nossa terra, entendeu? Não adianta Exatamente. nada a gente chegar lá e falar, bom, vamos levar esse livro aqui de frevo, vamos levar o livro do Kiko lá pro cara tocar, lá pro gringo tocar. O cara não vai tocar, velho. Ele toca, ele lê, ok, mas é completamente diferente, cara. E como é que é essa, Totalmente diferente. aproveitando, quando Veja, você... Sim, desculpa. veja, Pode seguir adiante. tem um exemplo maravilhoso aqui no Recife. É, em Olinda, na verdade, né? Tem aqui o frevo se divide em três modalidades, né? Que é o frevo canção, o frevo de bloco e o frevo de rua, né? Essas são as três modalidades de frevo. Só que dentro do Certo. frevo de rua tem mais três submodalidades, que são o frevo coqueiro, que é porque o coqueiro é alto e as notas dos trompetes e trombones se destacam. Ventania, onde se Entendi. destacam os saxofones, que são justamente muita nota para os sax. Muita nota e tal, então chama de ventania, o frevo modalidade ventania. Frevo de rua, ventania, né? E tem o frevo abafo, que esse aí é o mais engraçado, mais mágico, que é o frevo na sua pura essência. Que é o frevo que o cara não tá nem aí para afinação, para técnica, para coisa nenhuma disso, meu amigo. É abafo unicamente porque quando vem uma orquestra daqui e a outra orquestra daqui, uma quer abafar a outra. Então, uma quer tocar mais forte que a outra. Tá entendendo? Então, Que voltando a doido, falar cara. do exemplo que eu ia dar, não sei se tem ainda, se eles vêm com essa coisa das passagens aéreas, ficou muito difícil para tudo. Então, existia uma orquestra que vinha da Dinamarca, acho que umas 30 pessoas, tocar em Olinda de graça. Eles deviam ter grana, né? Pegavam um avião, se hospedavam aqui e vinha no carnaval tocar em Olinda. Os galegos. Meu irmão, Que isso, cara. os caras vinham, sei lá, 30 caras faziam uma orquestra de frevo em Olinda. E eles tocavam frevo de rua mesmo, sabe? Mas, bicho, é tão diferente. Bem Que tocado, tudo louco, maravilhoso. meu. Mas é muito diferente. Aí é onde chega o lance da propriedade, da vivência, do sotaque, da tua verdade, da tua alma, sabe? É onde Exato. chega essa coisa da verdade, da alma, da pureza, né? Vai executar? Vai. Executar? Vai. Maravilha. Mas Vai não ficar vai correto. ser nunca, né? A coisa da propriedade mesmo de tocar o estilo. E como eu É o que sempre o repito, Carlinhos não falou só aqui, ó. O segredo permanece, né? Aí, ó. Ele falou. Teoricamente está resolvido. Sim, executa. como é, Se executa com qualidade. Mas ficou faltando o segredo. Gostei disso. é isso. Muito. E como é que, voltando à questão da tua trajetória, como é que você chegou na ideia é, de montar o quinteto, né, que é um dos teus projetos, e de Certo. levar isso para o mundo? Né? Como é que Veja, foi o isso? quinteto, ah, o nome do quinteto surgiu de um disco de Edson Machado. Edson Machado fez um disco de samba e botou o título de Edson Machado é Samba Novo. Não sei se você conhece esse disco. Se não conhece, procura, porque esse disco é Vou procurar. foda, né? Então ele botou Edson Machado é Samba Novo. Eu não tinha esse pau todo para botar esse pau na mesa, né? Então eu botei. É, então eu botei Augusto Silva e Frevo Novo. Frevo Novo é o nome do quinteto, né? Certo. Augusto Silva e Frevo Novo. Augusto Silva idealizou e Frevo Novo que é o quinteto. E é também Frevo Novo pelo fato de uma coisa que me incomodava muito.
era de ter grandes compositores fazendo grandes frevos, grandes composições, grandes arranjos, e fazia, tocava em determinado lugar e ia para a gaveta, nunca mais ia tocar esse frevo. Então eu pego esse frevo, dou uma roupagem do jeito que eu imagino, eu não componho, eu não faço arranjo, eu não coloco nada no papel, mas eu tenho ideias. E os caras que tocam comigo, eles sabem reproduzir as ideias que eu passo para eles. Né? Então, o quinteto é formado por uma tuba, e eu puxei a tuba da rua para o palco, puxei a tuba do frevo de rua para o palco, não é frevo baixo, de rua. é tuba, Tá. do frevo novo. Então, tocada por Valtinho de Souza, tem uma flauta que faz, às vezes, dos metais, os ataques dos metais, tocada por Léo Araújo, que é um cara que está se formando agora no mestrado e tal, e tem uma pesquisa gigantesca fincada nos pífanos de Caruaru, e toca flauta pra cacete, e fabrica os pífanos dele e tal, sabe? Nossa, que e aí doido, cara. eu tenho uma peça-chave na banda chamada Gilberto Bala, que é um cara ogã, que vive dentro do candomblé, que eu estou trazendo essa coisa, essa matriz africana para dentro do trabalho, certo? E aí tem Lieve Santana, que é poeta, cantador, que toca guitarra, fusion, mas totalmente fincada no sertão do Moxotó, sabe? E tem a minha bateria, tocando um frevo fusion, como saiu Aí trava um no pouquinho. New York Times, Aí, pronto. depois de uma apresentação que a gente fez, né? Em Nova York. Então, Essa inevitavelmente... foi a primeira apresentação que você fez? Foi essa de Nova York? Não, a primeira vez que você... Essa apresentação de Nova York foi com a Spock Frevo Orquestra. Ah, tá. Entendeu? E aí de lá saiu a formação que hoje é o Silvio Frevo Novo. O Frevo Novo é uma banda muito nova, é um quinteto muito novo. A gente ensaiou 10 vezes e fizemos 3 shows. Nossa, é super novo, cara. Tem muito que andar, sabe? O que eu digo é que a gente viajou o mundo tocando com a Spock Frevo, e quando a gente chegou em Nova York, tocando na Lincoln Center, no outro dia saiu uma matéria falando da orquestra. 3 páginas, uma matéria falando da Spock Frevo Orquestra no New York Times. E citou, cara. Aí citou eu, Adelson e Dedé, que é o percussionista da nossa banda, falando que Adelson toca um frevo tradicional, falando que Adelson toca um frevo tradicional, falando que eu toco um frevo fusion, e falando que Dedé era o coração da banda. Ele que segurava a banda, sabe? E o jornal se referiu ao surdo como tamborines, né? Nossa, então, que doido, cara. essa matéria, né? Então, daí as coisas foram clareando na minha cabeça para tentar fazer alguma coisa para dar a minha contribuição para o frevo. Tu tá entendendo? Nossa, e que contribuição, cara. Exatamente. O Frevo Novo, com esse projeto, eu não tenho a menor intenção, a menor pretensão de renovar, de dar uma nova roupagem. Eu não tenho nada disso, não penso nada disso. Não. A minha maior intenção é justamente dar a minha contribuição para esse gênero tão maravilhoso que é o frevo, que eu tanto amo. Sabe? É isso. Mas você, assim, consequentemente, você já, como um reconhecimento até, de um feedback do New York Times, você acabou criando um frevo fusion aí, uma coisa meio diferentona, meio nova, assim, sem a menor pretensão. Cara, que doido, assim, eu já ficaria honrado de tocar no Lincoln Center. Aí ainda no dia seguinte você teve uma matéria lançando um novo estilo ali, meu, frevo fusion no New York Times, cara, que legal, meu. Exatamente. Isso aí é
Acho que é um prêmio pra vida, né, cara? Exatamente. Coisa linda, meu. Aí eu falo do cara sortudo de novo, né? Eu sou sortudo, pô. Pô, que Cara sorte, sortudo. hein? Caraca. É aquela coisa, né? Quanto mais a gente toca, mais a gente rala, estuda, tal, mais sorte a gente tem, né? Embora. Pô, que massa, cara. E você falou um pouco dos teus mestres aí, né? Enfim, você falou da contribuição deles e hoje você acaba sendo um mestre para várias pessoas também, né? Você acaba inspirando muita muita gente. Eu até vejo assim que vou fazer um neologismo aqui, você desregionaliza o frevo. Porque tem essa coisa, imagino que a cena do frevo em Pernambuco deva ser fortíssima. Eu conheço dois bateras hoje, mas se eu passar uma semana em Pernambuco, eu vou multiplicar isso por 20, conhecer, passar a conhecer 40 bateras de frevo, né? Exatamente. Exatamente. Veja, se eu sirvo de exemplo, tá aí outra coisa que eu também prefiro não me preocupar. Se eu sirvo de exemplo, se eu acabo sendo mestre e tal, isso é uma coisa que vai ser uma consequência, né? Uma coisa que me incomodava muito e me incomoda as pessoas se referir a mim como maestro, como mestre, como não sei o quê. Mas chega um momento que você não tem mais o que fazer. Você não vai ficar negando uma coisa que as pessoas querem o tempo todo. Então, me incomoda, mas eu vou fazer o quê? Antigamente, não, mexe não, que é isso, pelo amor de Deus. Hoje em dia eu digo, oh, beleza, beleza. Fazer o quê? Não tenho o que fazer. Então, se eu sirvo de bom exemplo, porra, que maravilha. Eu fico feliz pra cacete. Fico feliz. E a minha maior luta hoje é para que as próximas gerações conheçam essa forma de tocar frevo, essa forma de tocar bateria no frevo. Porque às vezes é como o próprio Carlos Bala, o mestre Carlos Bala fala, eu e Adelson, nós somos bateristas. Nós viemos da noite, nós tocamos tudo, de Rolling Stones a Beatles, sabe? Viemos do baile, tocamos de tudo. Mas o frevo que nos projetou para o mundo. Então a gente é conhecido por tocar frevo. Então, a minha maior luta hoje é botar para frente esse sotaque de Adelson, que eu entendi o sotaque dele, e passar para as próximas gerações. Eu me sinto como um mensageiro, sabe? Um mensageiro. Peguei com Adelson, estou levando para a galera. E hoje eu tenho um exemplo dentro de casa que eu fico feliz pra cacete. O meu filho, Rodrigo Barros, de 24 anos, ele está tocando o sotaque de Adelson. Caraca, meu. Com a mesma mandulação, com o mesmo movimento, com os mesmos ataques, sabe? Então, a minha maior luta é passar esse sotaque de caixa para as pessoas que estão vindo. Por semana aqui em casa vem, sei lá, 3 caras, 3 meninos, 4, sabe? E eu vou tentando passar. Esse projeto que eu tenho, tocando frevo com Augusto Silva, já está na 3ª edição. Ia para a 4ª agora, esse ano, mas a pandemia fudeu tudo, né? Acabou com tudo, né? Ele é um projeto que ele consiste em quem, basicamente, na questão educacional mesmo? Você tem uma escola dentro da tua casa que você Não, dá não. aulas? Eu Não. não tenho uma escola na minha casa. Eu tenho uma salinha, que é essa salinha aqui, que quem chega eu dou aula aqui. E uma coisa que eu não quero Massa. ser, é mais um charlatão no mercado, sabe? Eu não quero ser mais um charlatão no mercado. Então, quando o garoto me procura, a primeira coisa que eu pergunto, o que é que você quer aprender? Porque se ele chegar para mim e disser assim, eu quero aprender os 40 rudimentos, eu quero aprender a polirritmia, eu quero aprender o rudimento, eu não vou saber, eu vou dizer logo aí. Então, não sou eu esse cara. Você vai estudar com o meu filho. Porque esse sabe. Augusto, deixa eu só te interromper. A gente está com 20 segundos. Então eu vou pedir para o pessoal ficar com a gente aqui. Bora para o segundo tempo. A gente ainda tem algumas coisas bacanas aí para conversar. Então eu vou encerrar aqui para a gente voltar em seguida, beleza?
Maravilha. Tamo junto. Valeu! Simbora.